Oi, fera. Fera. Tiagão, a gente tá aqui com o Alisson, um dos principais jogadores do Vila nessa temporada, nessa Série B. Alisson, mais uma vitória com a cara do Vila Nova, a gente pode dizer assim. Parabéns pela vitória, pelo resultado, pela manutenção ali perto, quase na liderança, muito perto da Série A do Campeonato Brasileiro, né? Acho que a vitória é importantíssima, né? Acho que o mais importante na Série B é você vencer, né? Independente de como vai ser o jogo. Claro que vai ter jogo que a gente vai conseguir fazer o que a gente treina, impor o nosso ritmo de jogo. Mas vai ter jogos também que vai ser muito difícil, né? E o mais importante é vencer, conquistar os três pontos. É muito mais fácil você corrigir os erros e buscar melhorar com a vitória do que com a derrota. Então, muito feliz pela vitória, o desempenho do grupo, a vontade, essa determinação de todos e não desistir em nenhum momento é fundamental para a gente conquistar nosso objetivo. Vitórias como essa traz uma, cria aquela casca nesse elenco do Vila Nova, justamente muito por conta também de tudo que aconteceu no ano passado, na Série B do ano passado, vai criando aquela casca nessa reta final de Campeonato Brasileiro? Cara, a gente está pensando jogo a jogo, né? Acho que cada jogo é uma final para a gente. Agora a gente já tem um Brusque daqui a 10 dias, se eu não me engano. Vai ser mais um jogo difícil, não tem jogo fácil. E a gente tem que buscar ponto fora de casa, né? Acho que todo jogo vai ser uma decisão. E fora de casa não pode ser diferente. Contra o Brusque lá a gente vai encarar como a nossa final de Copa do Mundo para buscar a vitória. E vir mais forte ainda para dentro de casa contra o Chapecoense. Como tentar replicar essas atuações dentro de casa, as vitórias, jogando fora de casa, jogando longe do Oba, para o Vila encontrar esse equilíbrio entre partidas em casa e partidas fora? É continuar forte mentalmente, né? Saber que todos os jogos vai ser difícil, estar bem preparado, não só os 11 que começam, mas todo o grupo, que o grupo que faz a gente conquistar os nossos objetivos. Acho que um grupo forte é que faz você vencer campeonato, conquistar seus objetivos no final da temporada. Então, eu tô muito feliz e orgulhoso de toda a equipe. Tá aí, obrigado, Alisson. Tá aí, Tiagão. Alisson falando aqui na telinha da Band News.